Ela, Miss Lisa Swan. Bruna B. Vamos descer. Essa é Lisa Swan, pra quem não conhece, essa delícia. Eu adoro essa bicha, mas eu não gosto do nome Swan, porque essa faculdade está me devendo até hoje. Dava aula lá, não me pagaram, não pagaram a Sula. Já pra áudio pra Lisa Swan. Lisa Swan! Enquanto a Bruna não chega aqui, eu quero dizer, por 2 anos, o troféu do melhor traje foi, sempre leva o nome de uma pessoa, e há 2 anos ele era o troféu da Nusa Meio Mundo. Agora, nos próximos 2 anos, o troféu do melhor traje de noite é também para uma pessoa que é um grande estilista, vai se chamar troféu Lisa Swan. Daqui a 2 anos vai ser a minha costureira, Neia de Ançã. Cadê você, Bruna? Bruna! Calma, não pode andar essas. Aonde que ela tá? Aonde que ela? Bruna, pra lá! Cadê a Bruna? A estilista, vencedora de melhor traje. De noite, traje de gala. A Bruna B. A Bruna é 2 anos. É tri. Dois anos. É Bruna Tri. Ela vence aqui o concurso com seus trajes. E eu só tenho a agradecer essa parceria maravilhosa. Dizer pra ela que agradeço de todo o coração. Por tudo que ela vem junto e chega junto comigo. Muito obrigado, isso é uma homenagem pra você. Tá bom? Bruna Tri! Oi, oi! Orlando leva a Miss Swan e Miss Bruna Tri.